teriam que passar. Progresso.
Legado. Vamos ver o que eles tinham aqui. Cara, a cidade está lotada de suprimentos. Essa gente.
melhor tomar mais cuidado. Tá certo.
não dá mole. Ah. Mandou muito bem, Ellie. Beleza. Ali o hospital. Ah, merda. Achava que estava mais perto.
Que fedor aqui. Ah. Um lobo de merda. Bem feito. Puta merda. Que porra. Que ótimo. Eles te pegaram mesmo. Espreitadores. Porra. Preciso achar uma saída daqui. Merda. Como eu faço pra sair? Certo. É só descer na rua.
É por aqui que eu saio. Me tira desse lugar, caralho. Tá bom. Onde é que eu tô, porra? Tá bom. Você tá aqui e o hospital tá ali. Atravessar o parque.
conseguir. Cacete. Devem ser os cicatrizes. Não importa. Hospital. Ah, melhor não ter enforcado a Nora. Não. Que bosta. Devo caber. Não! Por favor, não faz isso! Que porra. O Isaac está planejando alguma coisa. Até quando eu te conto? Eles estão tomados pelo pecado. Eu não queria isso. Libertai-os para que conheçam o meu amor. Agora ele está livre. Agora ele está livre. Vê se tem retardatários. Emboscada! Acho que veio daquela direção. Retardatária! Vai, loba! Grama!
trabalho. Ela foi pra trás daquele carro. Vivo. Aqui! Merda! Dentro da construção! Yeah.
Estamos aqui. O que está rolando? Parece que a gente deixou passar coisa. Não podem estar longe. Vamos libertá-los. Checa tudo e checa direito. Não deixa ela escapar. Thank you.
Beleza. Seu filho da puta! Vou tentar. Acho bom você estar aí, Nora.
Merda. Não pio, caralho. Mãos pro alto. Calma, calma. Conhece alguma nora? Uhum. Cadê ela? Tá no hospital. Onde no hospital? Eles estão limpando os andares mais altos. Ela tá em algum lugar. Que bom. Minha garota tá me esperando na barra. Sacanagem. Te botaram com tudo. Tem que subir. A gente dá conta do recado. Imagino. Não é justo. Sério mesmo. Se você der uns pegas num soldado, os turnos ficam bem melhores. Tá bom. Vou lembrar disso. Ai, cacete. As cicatrizes estão chegando perto. Tomara que seja gente nossa metendo bala neles. Ei, sabe por que estão chamando todo mundo pra barra? Dizem que o Isaac quer que a gente tome... Porra, quem? Dizem que a gente vai atrás deles. Depois do que aconteceu da última vez, nem o Isaac é tão louco assim. É o que dizem. Peguei. Bom, ursinho. Bom, garoto. O que foi, urso? Farejou alguma coisa? Vai indo, garoto. É que coisa aí. Tem algum
você, Nora. Talvez se tivesse escalado mais guardas, Abby ainda estivesse na cela. Quando foi que a Abby passou aqui? Eu não sou trouxa. Fala logo pra onde ela foi. Quando Isaac vier perguntar, eu vou contar o que eu acho que aconteceu. Tô ficando cansada disso. Nora. Nora! Eu é que não vou me ferrar por ela. Não grita. Larga essa porra. Lembra de mim? É. Você lembra de mim. O que você quer? A Abby esteve aqui. Pra onde ela foi? Eu não sei. Se você atirar, todos os soldados vão vir correndo pra cá. Você morre mesmo assim. Se falar onde ela foi, eu posso até pensar em te deixar ir. A gente podia ter te matado. Deviam ter matado mesmo. Ou melhor, deviam ter passado longe de Jackson. Cadê a Abby? Você ainda ouve os gritos dele? Quê? Eu ouço toda noite. É. É, o filho da puta teve o que mereceu. Sua escrota! Socorro! Intrusa! Alguém me ajuda! Dessa você não escapa! Merda! Atirem nela! Para! Yeah.
que a merda da energia tá ligada? Não importa. Acha a intrusa. Instaladores. Eu tava de boa. Que porra a gente tá fazendo? E a Abby? Você tá inalando os poros. É você. Você é vagalume? Ah, não existem mais vagalumes. Cadê a Abby? Ah, eu vou morrer de todo jeito. Por que que eu te falaria? Porque eu posso te matar rápido. Ou te fazer sofrer. Pra valer. Pensa em tudo que ele fez. Quanta gente morreu por causa dele. Última chance. Eu não vou entregar a minha amiga.
Sou eu. Danny. Você tá bem? Meu Deus. Esse sangue é seu? Ela tá escondida. Aqui nesse aquário. Tá bom. Vem. Vamos limpar essa sujeira. Ergue o braço. Fiz ela falar. Ei. Tá tudo bem. Não quero te perder. Que bom. Do grupo que queria ir atrás do contrabandista e da garota. Disseram que mesmo que a gente achasse ela ou por milagre achasse outra pessoa imune, não faria diferença. A única pessoa que poderia desenvolver uma vacina morreu. Por milagre achasse outra pessoa imune, não ia fazer diferença. Ali! Ah,
Você ficou maluca? Que ideia foi essa de fugir no meio da noite? Fala comigo. Você não pode me deixar só um bilhete, pô. Me fala. O que aconteceu aqui? Se você mentir pra mim de novo, eu vou embora. Você nunca mais vai me ver. Mas se me falar a verdade, eu volto pra Jackson. Pode ser o que for. Joel. Fazer uma vacina. Teria te matado. Eu não deixei. Oh, meu Deus. Voltar. E a gente acabou. Gina, Jesse. Quanto mais guerra, melhor. Ei, olha, Joe. É o seu favorito. Gina, Jesse. Onde estão aqueles dois?
teve uma noite ruim. Nem água ela tá conseguindo reter. Devia ter me acordado. Ela tá grávida? Entendi por que veio pra cá. Mas temos que levar ela de volta. Ela precisa de cuidados e não vai conseguir. Eu sei. Eu sei. Mas não posso deixar o Tommy pra trás. Por culpa minha, ele tá aqui. Você podia levá-la de volta. Ela não vai querer ir sem você. Foda-se. Vamos buscar o Tommy. Esse é o aquário que a menina falou. Tommy ainda não achou a Abby. Enquanto isso, a gente se posiciona ali em cima. E você vai deixar a Dina sozinha? Ela que mandou. Beleza. Vamos avisar que a gente está indo. Eu te encontro daqui a pouco. Falou. Oi. E gata. Vou te pedir para trancar a porta. Tá bom. Vamos nessa. Seu mapa mostrava o aquário na orla. Deve ser por aqui. Legal. Tem como ficar seco nessa cidade?